Die Leute in der Reihe hier unten. Tiver um Sky Gaze ali, vou utilizar ela. Olha, tem quatro. Vem cá, seu otário. Morro, mas eu morro feliz. Que graça, não tem o que fazer mesmo. Chegando é nada. Não sei nem que cor que é essa moeda. Aí, bora, cara, moeda verde. E eu me fechando pra pegar uma moeda verde. Carro do mundo? Tem, né? Tem ali os tipos de ponto que passar de carro. Não passei até agora. Thank you.
aí, poxa. Ah! Ah, filha da mãe! Oi, inferno, né? Ah, daí, inferno. Ah, atirar na avó. Perturbação. Tira de infinito, infeliz. Fiode com o inferno. Poxa! Que? Que é? Bom dia! Feliz, vai assustar outro.
eles lá me atirando? Nossa, matei ainda. Trouxa. Tchau, gatinho. Morreu. Você vai entrar pra lá mesmo, infeliz? Ô, louco! Só viu rasante. Não é safe, macho. Aí dentro. Aí dentro. Vai embora, Carlinhos. Infeliz. Ah, te embora você também, podre. Atirar em doido. Toma esse balaço na cabeça.